mas agora não mora mais. E outra, eu já separei os seus trapos, tá bom, lindona? Vai embora da minha casa. Como assim, menina? Não tem pra onde ir, não. Meu Deus, ela não pode fazer isso comigo. Meu irmão, pra onde é que eu vou? Ai, meu Deus do céu. Oi, gente, eu sou a Lohane Oliveira e o vídeo de hoje é Rico versus Pobre Slime 17. E já lembrando que eu não estou aqui pra discriminar ninguém, porque eu gosto tanto do rico quanto do pobre. E não esquece de fazer o quê, pessoal? Isso aí, deixar o like, explodir o dedo e arrasta a tela, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E também me segue lá nas minhas redes sociais, que já apareceu bem aqui na tela. E agora, bora pro vídeo! Se ela acha que vai se sair bem depois de estragar as minhas roupas importadas, ela tá muito enganada, porque agora ela vai ter que suportar. Porque os dias dela nessa casa vão ser os piores de toda a vida dela. Achou que ia se crescer em mim, é? Bem feito! Eu sou Rita, moleque! Eu não sou bagunça, não! Meu nome é Rita! Agora, bem feito, vai ficar com o short todo manchado lá. E eu com a minha roupa toda intacta. Ela não faz ideia do que eu estou armando pra ela. Afinal, é semana que vem. E essa já é a última slime da competição. E ela não faz ideia do que eu vou fazer para deixá-la de fora. Ai, ai. Caraca, meu irmão, eu tenho que pensar aqui, né? Porque nessa slime eu não posso dar mole, não. Porque eu tô querendo vencer, né? E assim, essa slime que vai decidir se eu vou ficar pra final ou não. E cá pra nós, meu irmão, eu tenho que ganhar essa bruxa de novo pra ela ver que eu não sou bagunça. Que é isso, garoto? Eu, hein, já falei que eu vou brincar com o Stuart. Enfim, vou fazer a melhor slime de todas. Agora eu vou fazer a melhor slime do mundo inteiro. Eu vou usar a minha cola clear importada. Agora eu vou colocar as miçangas, eu tenho duas, super importadas também, nessa preta aqui. E também a vermelhinha. Eu vou dar uma misturada porque eu ainda não sei se eu vou querer usar corante ou não, porque eu acho que eu tô querendo uma coisa meio diferenciada. Acho que eu não vou usar corante, vou ativar agora minha slime. Minha slime ficou perfeita. E eu nem tô me preocupando muito, né? Porque a minha principal concorrente... O que aconteceu com ela mesmo, aquela tal de Rita? Ah, ela não vai poder participar do concurso! Ai, ai. Então, né? Eu tava pensando aqui no que eu vou fazer pra essa slime. Aí eu pensei, bem, eu vou fazer um mix. Eu juntei um montão de Cora Glitter aqui, ó. E aí eu vou juntar tudo e vai criar uma cor única, né? Por quê? Porque esse riquinho daqui é tudo chato, entendeu? Aí ele não tem a criatividade que nós da comunidade tem, entendeu? Porque eles não pensam coisa. Eles acham que não pode misturar.
Mas eu misturo mesmo porque eu sou pique Rita, então bora. Vou começar aqui pra dar uma sustância, vou colocar uma cora transparente. E assim, né? Tem que usar tudo, entendeu? Sem desperdício mesmo. Aí agora eu vou colocar um verde. Aí eu vou colocar o vermelho. Meu Deus, essa embalagem não foi bem pensada, não. Parece que é feita pra não colocar a cola toda. O prata. Aí tem outro verde e outro vermelho, né? Aí vou fazer assim. Aí agora é só misturar mesmo. Cadê? Ih, eu, isso aqui não pode quebrar, não. Aí tá vendo? A cor fica metálica. Não tem uma cor certa. É só uma mistura aqui, ó. Aí, ó, eu falei que fica uma cor diferente. E pra tu ver que tá bem elasticitada, olha aqui, ó. Tá muito boa essa slime, eu com certeza vou ganhar, olha isso. Eu, hein, o que aconteceu? Mas enfim, eu duvido que aquela charrote vai conseguir fazer uma slime melhor que a minha. Olha só. Agora eu vou deixar essa minha slime descansar, né, para ficar mais boa. E enquanto isso eu vou ver o que eu vou fazer. Acho que eu vou dar uma limpadinha aqui, peraí. Muito bem, ela acabou de fazer a slime dela. Agora ela deve estar por aí toda se achando. Mas ela não vai participar do concurso. Sabe por quê? Meu irmão, dessa vez eu me superei. Fiz a melhor slime da minha vida. Agora, meu irmão, é rumo ao bicampeonato. Isso aí. Agora deixa eu limpar essa bagunça. Lara! Pois bem, como a Mames viajou e só volta segunda-feira, eu juntei todas as coisinhas da Rita. Afim, porque eu vou expulsar ela da minha casa. E como ela não vai morar mais aqui, bom, ela não vai poder participar do concurso. Ô empregada, vem aqui! O que foi, garota? O que tu quer? Então, eu tenho uma notícia pra te dar. A Mames viajou e ela acabou de me ligar e mandou você ir embora daqui agora. Mas como assim embora, menina? Tá doidinha? Mora aqui agora, palhaça. Morava, mas agora não mora mais. E outra, eu já separei os seus trapos, tá bom, lindona? Vai embora da minha casa. Como assim, menina? Não tem pra onde ir, não. Bom, isso não é problema meu. Agora sai da minha casa. Ai, meu Deus do céu. Ô, guria, abre aí, guria. Ai, meu Deus, como é que... Meu Deus do céu. O que eu vou fazer da minha vida? Eu não tenho nem pra onde ir, não tenho nem comida pra comer. Ela não pode fazer isso comigo. Meu irmão, pra onde é que eu vou? Ai, meu Deus do céu.
esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like nesse vídeo e comentar aí embaixo qual foi a sua cena preferida do vídeo. Até o próximo e beijos!